Olha só quem é que está de volta. A velha amante do seu Benjamin Almonte. Diga ao seu patrão que eu estou aqui. O Alessandro não é meu patrão. É meu homem. Eu me lembro muito bem que você era uma das tantas criadas que me atendiam quando eu vinha de visita. Mas agora eu sou a patroa dessa casa. E a senhora não é bem-vinda. Não, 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 não. Não se iluda. Minha filha Montserrat é a dona e senhora desta casa. Não, desde que o Alessandro a expulsou. Ele agora prefere a mim. E vai se divorciar dela para se casar comigo. Quer dizer que de criada quer passar a ser patroa? Não me faça rir. Você quer um conselho? Não deveria ficar se iludindo porque... no meu mundo... as Marias... as criadas como você não terminam se casando com seus patrões. E eu vou logo avisando que minha filha vai voltar com o Alessandro. E logo, entendeu? E para que isso aconteça, a primeira coisa que eu vou fazer é me livrar de você. Não se eu me livrar primeiro da sua filha. Cuidado com as ameaças, Maria. Não tente ao diabo, porque não tem nem ideia de com quem está se metendo. E eu digo mesmo, senhora. Prefiro chorar no túmulo do Alessandro a vê-lo outra vez com a Montserrat. Pois me faria um favor enorme. Por que eu prefiro a minha filha viúva e herdeira, que divorciada. Dona Graziella? Criada. O que está fazendo aqui?